Este vídeo eu vou trazer para vocês a participação do nosso querido Lucão, um grande explorador que nos inspira aqui no estado de São Paulo e no Brasil. Aqui você vai ver o Lucão conosco na cadeia, né, nos lugares abandonados, nas igrejas, e foi um grande prazer ter participado com ele, né, o grande Lucão, nosso amigo Thiago emocionado, Diego Vagos, que também é um grande explorador aqui da região, do Vale Paraíba, e outros nossos amigos Juarez, principalmente, que é explorador de Jacareí. Então acompanha aqui, nós nos emocionamos muito gravando com esse grande amigo Lucão, né, com o Diego Vagos, Thiago emocionado nos fazendo rir, e nosso parceiro Juarez, nos acompanhando e nos guiando também nesses lugares abandonados. Então acompanhe essas aventuras, os melhores momentos, né, dos nossos amigos nessas explorações que nós levamos eles aqui na nossa região, Jacareí e Vale Paraíba. Então fique aí com os melhores momentos dessas explorações e os vídeos na íntegra vocês vão ter aí no link na descrição. Então foi muito bom e emocionante explorar e conhecer essas pessoas maravilhosas, e únicas da exploração. Para não perder o costume, belezinha? Bora explorar! Tamo junto, Lucão. Deus te abençoe grandemente. Grande abraço, Diegão, parceiro Juarez, Tiagão e Rafael Cânfora também, que fez parte dessas explorações conosco aqui. Não ficou muito tempo, foi embora logo, mas também vocês vão vê-los, vão vê-lo aqui conosco nesses vídeos. Grande abraço. Até a próxima e bora explorar! Belezinha, olha aqui, esse aqui você conhece, aqui ó, casca de bala Juarez. Agora, Lucão na área, tá ligado, né? Quem que é o Lucão? Tá ligado, né? Tá ligado, né? Lucão, cara, é uma das inspirações pra gente, né? Tem isso, dois caras aqui, ó, que nos inspira na exploração. Aquele cara ali, ó, Diego Vagos, nos inspira salve, pra galera. caramba, ó. E esse camarada aqui, Que que isso, é um prazer estar aqui verdade, com né? você, pô. A gente aprende muito com ele, muito. A gente olha muito e fala, puta, ó, o Lucão Da hora. inspira. Não é porque você tá aqui, não, é verdade. Então, ó, hoje tá na área, Lucão. A gente vai levar ele em alguns Nossa, lugares aí. agora fico até tímido Não, não é agora. verdade, cara. Não, não é, não é, não é, não é Não, mas verdade? é verdade mesmo, A gente cara. fala, Da hora, pessoal, o Lucão é um não. cara que a gente olha e segue a trilha ali. É nóis. Beleza? Tamo junto. Seja bem-vindo na área aí, Lucão. Obrigadão. Não, tá legal que você assiste bastante o vídeo do cara e depois você tá encontrando com o cara, mano. Aí, ó. Da hora, Tá, cara. ó, o que o YouTube proporciona, gente. Ó, legal, eu tava lá assistindo em casa lá o vídeo dele. Hoje eu tô aqui com ele. Ó, agora. Numa igreja, tá? Primeiro lugar que eu tô trazendo aqui é uma igreja. E ele vai ver. Não vou falar. Segura aí. Vamos lá. Nossa, a igreja já estava aberta. Bonito, o André que avisou. É, você não viu que era só arrastar, né? O Jarez que olhou, quando ele olhou, cara, ele falou, André, tem alguma coisa ali dentro. Né, Jarez? Também, não é um tamanho normal, né? Eu acho que é o meu tamanho. Acho que tá 1,5 m, 1,60 m. Sim, mas você vem aqui no lugar, noite, à noite. À noite, imagina, horas, cara. Você achar que uma pessoa imagina, tá... né? Você leva um susto. Você vê. Se vê um. Ah, é, ó. De mensagem. Mensagem, né? Colocava aqui, eles mandavam mensagem no rádio. Ah, quero mandar um abraço pra minha mãe. É isso mesmo. Aqui tem umas botinas aqui. Botina do padre. Ferramenta. É a única sala que abre, é a única essa aqui. As outras a gente não consegue andar. Pode crer, é o interruptor. Olha essa armadilha. Que ó. Isso? Mas de que é essa armadilha? De pra passarinho? Rato, os negócios, eu acho, pô. É tipo alçapão, né? É. Olha que ele passa ali no fundo. Já é, já é. Ela aqui na comida já era. Da hora. Vai, vamos só deixar cozinha. Armado, né, galera? Então, é um cocôzinho. Vamos deixar armado, né, galera? Vai pegar rato mesmo, se tava cheio de rato. Deixa eu parar da de hora, hein?
É, esses dias tava chovendo pra cá, né, André? Tava, o dia que a gente veio aqui, já tava pingando, cai água pela janela, pelo luz ali, né? Lembra bem? Lembra então? Tá tudo infiltrado já, né? Aqui já tá, daqui a pouco você fica no chão. Mas a melhor parte que você, não sei se você já viu ou não, fica depois dessa porta. É. Se for a cela, não tem. Prepara. Não, mas isso é só depois do recampo do Pinto. Ah, tá. Pegar a reação dele, né, cara? Vamos pegar a reação dele. Vou pegar a reação dele. Só que agora, ó, eles estão falando que aqui é a cela. Já começou na com nas grades. Carinha. Imagina se ele fez ali dentro de um bagulho desse. Essa é a sensação, mas que a gente tá aqui que não tá preso é muito bom. Ah, não. É a sensação que tá preso. Você pode sentir, Lucão? Até a temperatura aqui já mudou. Sim, eu não tenho claustrofobia, mãe. Não, isso aqui funciona, não sei se tá travado ainda. Travou, Rafael. Travou. Não vai dar pra prender o Lucão hoje. Mas imagina só isso aqui, cara. Ó. Olha isso aqui, ó. A grossura da cela. Dá licença aqui, tá bem bagunçado. Sei lá. Dá licença aqui, seu moço. Tranca a gente aqui. Tchau pra vocês. Aqui, tchau pra vocês. Ó, sou carcereiro. Você é viu? Viu? Fica aí gravando lugar abandonado. Tá vendo só? Não, ó. Ó. Aí, ó. Lucão. Aí, galera. Deu ruim aqui, ó. Lucão preso. Deu ruim, Thiagão. Aí, ó. Chegou seu advogado. Você trouxe o advogado? Sou eu. Ah, você trouxe o habeas corpus? Qual que é o crime que você cometeu? Pra mim ver se tem fiança ou não. Você é um cara muito romântico. Inafiançado, prisão perpétua. Não existe mais isso. Não, cara, tem quanto escudo? Deu cabote. Deu cabote. Um vaso de assento. É, no chão. Eu esqueço o nome desse vaso. Uma vez o Adriano falou que é fácil tudo. Não. Como que é o nome que ele falou? O Adriano disse pra mim vaso turco, se é ou não sei. Será? Vaso turco? Não, mas você só fala. Não, eu quero entrar também. Não sei. Mas ó, entra aí, esse vaso aqui, gente, ó. Ó. O pessoal usar. Ah, fica aí, velho. Tá com medo? Essa aí já tá. Mas hoje era a tiazinha. E aqui é a cama, cara. É isso. Tipo, 2 metros quadrados de sala. É. Aqui só é literalmente pra passar a noite aqui só, né? É, só a noite, mais nada. Isso, né? É um destino marítimo, né? Verdade. Tem barco, né? Que tem tipo barco, submarino. Isso daqui é pro pessoal não arrancar alguma coisa da lâmpada que possa ajudar a cavar. Ou até na fuga, render um ou se barco, matar, carcerário, né? Pode ser também. O pessoal pegar a lâmpada e querer se matar. Verdade. Pega a lâmpada, quebra, é mesmo. Faz um vidro. Deu um monte de vidro da lâmpada. Por isso que é meio protegido. É, assim, várias coisas, né? Várias coisas, cara. Né, ó. Olha a grossura da. Olha o peso. O até apagou aqui, ó. Tá até tenso esse negócio aqui, ó. Caramba. Porta. Ô, louco. Cortou. Ó, fecha aqui pra você ver, ó. Olha o peso. Pesado, cara. Pode ver que nem levaram até agora. Isso aqui. Nem levaram até agora. Né? Pesado, cara. Quer ver a outra, gente, ó. É. Não dá pra saber se é um pra homem, pra homem, pra mulher, não dá pra saber, mas pra que duas? É, mas eu achei que era que nem vocês comentaram, mas só pra uma noite, né? Às vezes tem dois, tem que separar. É. Eu acho que aqui não ficava muito, muito preso, não. Era só dois no máximo mesmo. É, só dois. É, porque uma coisa que eu tava reparando nos banheiros, se você viu também, é. Nenhum tinha chuveiro. Então significa que a pessoa não ficava muito aqui. Eu acho que era fugido, né? É. Pô, mas se duvidar, não tinha chuveiro, então não tinha chuveiro nem pros próprios policial. Não. Porque os caras fazem turno, né? Tipo, 12 por 12, é, né? Exatamente. Verdade. Não tinha nem pra eles. Mas porque é desumano deixar, né? Pelos direitos, né? A pessoa não pode ficar sem tomar banho. Então ela não podia ficar muito tempo aqui. Tinha a bebedouro ali, que os caras destruíram, mas é só bebedouro. O cara não vai tomar banho no bebedouro. Não, né? A água tinha ali, né? Os caras destruíram. Mas chuveiro. É, mantinha. Aqui era bem provisório, eu ficava aqui, a pessoa tinha que ser julgada rápido, ó. É, meteu é, o pé daqui. É. O mais interessante é isso aqui, não é? Ah, ó, é verdade. A solitária? É a solitária. Mas será que teria uma solitária por ter só duas celas? Eu acho que não. Ah, o cara muito. Mas o cara muito, muito perigosão, Rafa, de repente. Será? Vai que tem dois lá. Cara,
cidade é, ó, essa aqui é solitária. É solitária, cara. Entendeu? Pode ver que tem nada. Será, às vezes, ó, era uma solitária e ainda tinha essas grades também, ó. Ah, mas aqui deveria ficar assim, então é um cara muito lugar crítico, tá? Ou era onde os caras guardavam a munição. As armas, pô. É. Fala das armas. É, o cara... Verdade. É. Porque não tem grade. Isso. E se fosse de cadeia mesmo, de pessoa, eu tava procurando arranhar, sei lá, uma arma. É. Não tem nada, é só das armas. A sala das armas. É, tá. Aqui, ó. A marca do armário. Ah, é verdade, ó. É mesmo. Será? É, ó, tem aqui, ó. Tem até um... De arma, não sei, mas sei lá. Que é o... Mas assim. Guarda o papel, almoxarifado? Mas, mas almoxarifado? Mas o problema, ô Lucão, que nós estávamos pensando, será que das armas? Isso é uma opinião minha, não sei. Do lado da cela as armas? Mas o cara sai pra já pega aqui. Vocês têm outro ponto agora que olha eu só. Mas poderia sim também ser com uma solitária, um almoxarifado, uma. Exatamente. Entendeu? É porque essa aqui era uma delegacia, tinha consumo de papel, folha sulfite, tem tudo isso aí, papel higiênico, caneta. Na minha opinião, eu acho. Isso aí é só teoria, gente. Na minha opinião, se fosse pra ter alguma coisa de arma aqui ou não, eu acho que ficaria lá na entrada. Sala do delegado, né? Verdade. Que era a única que tinha banheiro, a única sala que tem tudo ali. Apesar de fica na entrada, fica, mas lá era fechada essa de chapa. Ou se não é a teoria do inicial, de ser uma solitária. Verdade, pode ser. É, gente, qualquer tempo você vai pensar. Deixa a galera pensar, porque a gente toda teoria, vai saber, né? Bastante. Deixa a sua. Na frente, logo na recepção já tem uma sala. Eu acho que lá poderia ser um escritorinho, depois tem um. Tipo assim, você vem, faz a ocorrência, você vira numa sala. Essa pessoa tava feliz, entendeu? Cadê o docinho de amendoim? Tipo, você nem olha pra câmera, tipo, ah, ele tá bem triste. Vai ter raipando, cadê? Um, dois, três. Você não viu do cara? Tô a bolacha. Aí o maluco, cadê a Coca-Cola? Que Coca-Cola, caralho? Você tá na cadeia. O maluco vai embora, parece que você viu isso. Morre o cara, cadê a Coca-Cola? Que Coca-Cola? Você tá na cadeia. E filmando os caras. E filmando os caras, aí o cara vai embora. Ai, meu Deus. Eu aqui tentando fazer o. Beleza? Mais. E bora, mano, bora. Bora lá. O pessoal que tá lá fora. Ai, caramba. Formiga. Formiga. Vamos ver. Quer ajuda? Não, boa. Gente, vamos aqui. Eu vou mostrar pra vocês essa linha que a gente entrou. A gente fica direto nessa sala e já tem como se fosse um ponto, né? Um altar, não sei. É, aquela parte da igreja, né? E tem ali, ó. Olha a imagem aí, cara. Tá perfeita. É de madeira? Será que é de madeira? É. Aqui é madeira, aqui eu não sei, ó. Parece que é madeira também. Também? Parecendo, cara. Bonito, né, cara? Nossa, ó. Mas se for madeira talhada desse jeito. Muito bem feito, né? Muito olha o detalhe. Trabalho, olha o rosto de Jesus. Sim, perfeito. E aí, ó. Banheirinho pra lá. Apenas isso. Sem base, sem nada. Ó. E o armário. Ih, tem até um terço. Olha aqui. Tem copinho, precisando de copinho. Copinho então, né? Copo descartável tá ali. Tem terço. Olha. Deixa eu ver. Eu tô com luvinha então. Ó, bonitinho, hein? Bonito. Ah, pelo estado, né, Lucão? Dá pra ver que realmente tá não, abandonado. Não, tá. Fica alterado, ó. Tá, o telhado tá tudo né? Quebrado. Olha aí. Cima, olha, né? Realmente. E é interessante, porque um ano e pouquinho atrás, eu cheguei a ver cerimônia aqui, cara, de casamento aqui. Faz muito tempo que tá assim. E pelo pouco tempo que faz, a situação aqui tá... Né? Sim, não tá tendo... paróquia não tá... reformando ou não tá interessado em reformar. É. Fazer o que? Não dá pra saber, né? É. Você sabe, gente. Passando então por essa portinha aqui, acredito que a gente vai ter acesso à igreja agora. E olha, ali também já tem uma outra cruz ali, mas eu quero ver a igreja. Olha isso daqui. Nossa.
Olha aí, cara. Parece que vai ter uma missa aqui agora. Né, ó, tá paradinho. E olha o cheiro. E que lugar calmo aqui dentro, sei lá, silencioso até. Né? Só do cheiro aqui, ó, tem uma camisa aqui do... Tem um morador de rua já tem aqui, né, cara? Ah, acho que é um cagote, hein? Com certeza, já tem uns quadrinhos aqui, ó. Tem, todos os... Será que é formiga? Uhum. Eita. Deixa eu ver. Tem ali não? Não, pior que não. Tá vermelho, acho que você já matou ela. Vou falar que você passou ali na... No vidro. No vidro, né? Acerola, tá ali, ó. Ah, ali, né? Uhum. Passa aí. É, aqui, ó. Rosário isso aqui, ó. Alguma coisa aqui. Acenderam uma coisa aqui. Aqui, ó. Onde a pessoa já ajoelhava, ó. Pra receber isso. A hóstia, no caso aqui, né? É isso? Ou tô errado? É, isso mesmo. Você ajoelha pra receber a comunhão, isso mesmo. Comunhão, isso. É. E aqui os bancos, ó. Esse é o primeiro, né? Tampado aqui. E aqui sim, os bancos. O pessoal tudo usado. Eu vou lá na frente. É, ali na frente ali tem a cereja do bolo pra você ver ali. Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho você vai achar a cereja do bolo ali. Poxa, a igrejinha tá inteira, cara. É, só tá. Só tá poeira, né? Fazer, aí lá. Tem pino ali, cara, tudo de assim. Nossa, fala sério, né, cara? E tem os quadrinhos lá. Tem do. Né? Dos mistérios. Isso. Passando mais da escrita da igreja. Aqui tinha uns quadrinhos, eu também comentei. Esse daqui é o oitavo. É sétimo. Isso, oitava estação. São as estações, né? De. Segunda vez. Ah, Jesus caiu. Essa aqui é a. Essa oitava, Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Oitava, aí vai na sequência. Olha lá. E olha que legal, cara. Nono, e aí vai. E ó, capelinha. E onde você coloca a cereja? Você quer ver agora? Quer ver agora? Se é alto, você é melhor do que eu. Lá em cima, o sino. Ó, o sino tá lá ainda, cara. Aqui, vem cá. Não, por aqui, ó. Por aqui, ó. Por aqui. Olha lá o sino. Olha o sino, cara. Gente. Olha o sino. Olha lá o sino. Bem ali, ó. Caraca. Nossa. Dá pra tocar ele por essa corda aqui, ó. Dá mesmo. Acho que os caras colocaram lá pra ninguém tocar, né? Vai. Se fizesse. Não, tá ajudando pela câmera. Mas se puxar essa corda aqui, ó, você não toca. Só nós vamos fazer isso, gente. Mas que dá pra tocar, tá? Chega aí, Rafa. É essa? É. Olha lá, você vê, olha lá no fundo, ó. Pra quem não consegue ver. Já subi ali. Nossa, que da hora, mano. Olha aqui. A igrejinha. Cara, que louco. Tem um livro lá, parece. Aqui, né, onde o padre fica aqui dentro, né? Vou fazer de conta que eu sou o padre. O padre fica aqui dentro. Olha lá. Aqui, cara, que da hora. Olha lá. Olha lá, fica aqui, o padre fica aqui dentro. Ó. Esse daqui, então, é o funcionário. Sim. Bom, reze seus 20, né, ó. A janelinha do padre. É, a portinha daqui da frente. E aqui é onde o padre abria. Você fica do lado de lá, né? Vai lá, Lucão. Tipo, praticamente você quer. Olha lá. Mala é mala, e o rosto da pessoa tá lá dentro. É. No caso. É. Isso aqui faz parte da estrutura. Pô, bem interessante, cara. Nunca tinha visto. Cara, nunca tinha entrado no confessionário. Entendeu? Ah, tem dois, dos dois lados. Acho que troca, né? Você vai lá. Fala os pecados para o padre, né? Eu acho que eu só confessei uma vez na vida. Caramba. Ah, não, duas. Duas. Tem que confessar, né, cara? É, a gente quer. Eu sou católico. Mas se a gente quiser, tá legal.
Mas igual, a gente vai em Aparecida, faz o... Eu tô aqui a cabeça aí. O louco. Cara, tá aqui com gosto ali. Aqui o Jorez, ó. Olha o confessionário. Olha lá, ó. Olha lá. Que da hora, cara. Tô doido esse. Hã? Nunca vi isso, não. Cadê o Diego? Sim, para aqui. É, agora deixa eu chamar você atrás. Você tira de costa na cor? Como assim? De costa pra cá? É, de costa pra cá. Não, né? Cadeirinha de elevação, né? Não tem conforto, não. Galerinha do Ben, meus amigos. Olá. Olha lá o Diegão. Pessoal aí. Fala, Diegão. Aqui, se forem filmar lá a churrasqueira, lá no fundo, lá onde tem só uma câmera fria sozinha, do lado lá que só tem uma câmera fria. Isso. E o corredorzinho. Tem. A fêmea do urubu tá chocando um ovo. Sério? Lá. Aí a gente entrou, ela voou, mas ela já voltou aí. Nossa. Então vamos lá, cara. É perigoso, ataca? Ah, é que ela tá chocando, né? É. Já não... Você viu a câmera fria? Geladinha, né, Diego? O que você achou do meu estabelecimento, Diego? Isso, hein, cara? Você gostou? Olha, esse negócio tá lacrado, pô. Tá, novinho. Novinho, cara. É, ó. Olha lá pro bebezinho. Ó, bebê conforto. Agora achou. Você gostou, Diego? Pô, isso aqui é habilitação, tio Jarez? Que é isso? Ah, não tá habilitação não, né? Não tá, não. Tem aí o nome? Tem o seu cartão. Ah, mas tá só carimbo, né? Só carimbo. É, só carimbo. Tá bom. Ele tem uma grana, né? Nossa, tem coisa pra caramba aqui, Jorge. Ó. Ó. Muita coisa, Thiago. Que é isso aqui? Isso aqui, o que é? Olha isso, galera. Que é isso aqui? É cestinha. De compra? É, pô, segura aqui a cestinha, ó. Ó, segura a cestinha, só que é desmontável, ó. Ó. Ele. A face. Segura assim, ó. É. Vai ser a thumb, ó. Boa. Demorou. Olha lá, Jarez. Oi? Aí, ó. A face. Muita coisa, né, Thiago? Ah, isso aqui? Olha o balcão. Nossa, que ele veio ficar em cima do balcão. Ah, o Jarez pegou. Olha quanta lâmpada, cara. Tem, cuidado pra pisar aqui e quebrar, né? Corta, cara. É, corta todo dia. Corta aí, é fininho ainda. Eu tô com um sapato. Olha, cara, tá aqui com vento, mano. Ah, o Lucão! Olha aqui, Lucão! Lá tem lâmpada aqui, ó. Ó, aqui tinha um. Eu não achei, cara. Tinha uma folhinha aqui para adultos, Thiago. Salve, salve, mano. Vai, tem uma maquininha passar no débito, né? Nice. Você pagou lá? Já fez paguei. Pagou ali, ó, tem que pagar. Olha o bebê conforto. O bebê confortinho ali, ó. Olha isso, cara. Lâmpada aí, ó. Lâmpada aqui? É, aí, ó. Muita coisa, cara. Ô, belezinha, aqui ó, terminando aqui ó, Lucão na área, tá? Cânfora, Thiagão, Jarez lá no fundo e Diego Vagos, tá? Então hoje eu apresentei Jesus pra eles, né? Vocês vão ver aí, vocês vão entender. Vocês vão entender, né? Ah, Jesus Cristo. Tá vendo? Mas não foi legal? É, Jesus, cara. Nunca vi, eu nunca tinha visto assim, só na procissão, cara. Assim, pessoalmente. Olha lá, Rafael. Beleza? Então, ó, canal de descrição. A gente viu o cabelinho arrumado aí. O que o Lucão vai pensar, ô Rafael?
capaz. Vai pensar o quê? Só que você fica fazendo bullying comigo? Ué, que tem alguém lá da cidade, ele faz bullying também, não faz? Deve fazer, né? Então. Belezinha, é nóis. Para perder o costume, Jorei. Bora explorar. Thank you.